No princípio criou Deus os céus e a terra. Tudo ele fez conforme ele planejou. Com alegria fez o homem para o adorá-lo. Deu-lhe ainda o privilégio de ser igual a ele e de nada se orgulhou. Mas o homem não entende a vontade de Deus. Iludido até pensa que é maior que o céu. Na verdade não é nada, é pó, é cinza, é o barro que sobrou. Mas o homem não entende a vontade de Deus. Iludido até pensa que é maior que o céu. Na verdade não é nada, é pó, é cinza, é o barro que sobrou. Nasce o homem, também nasce um mistério. E por mais que ele estude a ciência, não vai entender. Quando Deus criou o homem, deu-lhe um espírito e esse mesmo espírito ele um dia vai requerer. É o barro que sobrou. Mas o homem não entende a vontade de Deus. Iludido até pensa que é maior que os céus. Na verdade não é nada, é pó, é cinza, é o barro que sobrou. Não adianta desculpar-se com a cinza. Se você é rico ou pobre, não existe outra saída. O final é sempre o mesmo. Você sempre termina como tudo começou. Mas o homem não entende a vontade de Deus. Iludido até pensa que é maior que o céu.
na verdade não é nada. É pó, é cinza, é o barro que sobrou. Não adianta desculpar-se com a vida. Se você é rico ou pobre, não existe outra saída. O final sempre é o mesmo. Você sempre termina como tudo começou. Mas o homem não entende a vontade de Deus. Iludido ainda pensa que é maior que os céus. Na verdade não é nada. Ele é pó, é cinza, é o barro que sobrou. Barro que sobrou. É o barro que sobrou. É o barro que sobrou. É o barro que sobrou. Deus, ele venha falar muitíssimo no seu coração, que nós venhamos lembrar, né, que nós sempre seremos o barro que sobrou nas mãos do oleiro. Que muitos pensam que são maiores que Deus, né? São maiores que o céu, mas não. Ninguém é maior que ele, tá? E que Deus possa falar grandemente ao seu coração, e que a gente pare e reflita no que está acontecendo no momento, no mundo, que já vem acontecendo, e não é política que vai salvar ninguém, não é placa de igreja que vai salvar ninguém, sim, Deus vai salvar, tá? Coloque Jesus no teu coração, aceite a Ele de verdade, são os finais dos tempos, tudo vem se cumprindo, a Bíblia vem se cumprindo a cada dia as profecias se cumprem, nós devemos tomar uma posição na presença do Senhor. É isso que Ele nos pede. Amém? Que Deus abençoe a todos.